Olá galera, agora eu vou falar do VR Box modelo 2.0. Por que 2.0? Isso aqui é a segunda versão dele, simples assim. Ele existe uma primeira versão, não tem muita diferença em relação a esse aqui. A principal diferença é ajuste de foco, né? São esses dois, são esses botãozinhos aqui, né? Demais, de resto, não tem muita diferença não. Mas assim, esse aqui na época me custou caro, porque veio da China, veio de fora. E como era novidade, acabei pagando muito caro por ele, que saiu quase, bota uns R$ 300. Hoje em dia você acha em qualquer lugar aqui no Brasil mesmo por acho que R$ 90. E vem com um controlezinho para poder mexer, porque ele precisa de um controle. Porque acontece, diferente dos de papelão, ele não tem, você pode ver aqui, ó, não tem nenhum comando lateral. Então não tem como você dar o play nos vídeos, né? Você para colocar o celular, você tira essa capinha aqui e prende o celular aqui. Através dessa pecinha aqui, você abre aqui, bota o celular aqui, o celular fica preso. Aí você vira e bota aqui de volta. Aí vem com essas tiras aqui para prender na cabeça. E aí, como você pode ver aqui, ó, essas pecinhas aqui que eu falei, ó, um ajuste de foco para lá, né, de distância dos olhos, né, e foco para frente e para trás. Como você pode ver, ele tem uma acolchoada aqui, né, para proteger, mas isso aqui incomoda bastante no nariz com o tempo. Começa a ficar pesado porque ele tecnicamente ele é leve, mas dependendo do seu aparelho, aqui ele vai pesar, né? Vai ficar um pouquinho pesado. E assim, como o controle que veio com ele não foi, o celular não conseguiu configurar legal, não sei se foi por causa da versão do Android. Eu procurei na internet, fala que alguns controles desse Bluetooth pequenininho que vem com esse tipo de aparelho, às vezes não conecta, não consegue, não fica legal a conexão com o celular por causa do modelo do Android. O que veio com esse meu aqui, ele não era, ele só era compatível com o celular tipo Android até, se não me engano, acho que 5.0. Pô, o Android já tá numa versão, né, bem grande. Como meu telefone é, na época que eu comprei isso aqui era um S4, o Galaxy S4. Não tava configurando legal, então não tava ativando alguns comandos. Aí como é que eu ia fazer igual acontece no de papelão? Você prepara o vídeo, né, bota no modo de VR, que a tela fica dividida, dá o pause, né, para o vídeo ficar pausado. Aí você vem, prende ele aqui dentro do óculos. Como é que você vai dar o play? Não tem como. Então você já tem que colocar ele aqui correndo com o vídeo rodando, e às vezes você perde parte do vídeo, não fica legal. Aí o que eu fiz? Eu fiz uma adaptação. Eu peguei os ímãs daquele do de papelão. Eu peguei os ímãs e fiz isso aqui, ó. Eu coloquei um ímã aqui. Né, fechei e deixei um ímã aqui do lado de fora, assim. Só que, né, é aquilo, tem que ir mexendo assim. Fez efeito? Fez. Mas fica um troço meio, vamos dizer assim, tosco. Não fica legal. Mas foi um jeito que eu achei para substituir a ausência do controlezinho. Porque o controle também ele é bom para alguns jogos. A maioria dos jogos ou aplicativos, você não precisa de controle. Tudo você executa, você para em algum lugar, espera um tempo, aí um cursorzinho vai e executa a ação. Entendeu? É bem legal. Mas alguns você precisa de fazer o toque, como são os vídeos no YouTube, para dar o play. Então eu resolvi o problema com esses dois imãzinhos. Coloquei ali como eu mostrei para vocês e resolvi o problema.
Assim, é, ele tem essa parte aqui da frente. Eu não consegui ver utilidade. Pesquisei na internet. Fala que é pra você usar a câmera do celular. Mas não dá pra você usar a câmera do celular com a tela dividida. Então você vai ver o celular com uma tela só. Por duas lentes. Por duas lentes. E aí não fica legal. Você vai ver a tela embaçada. Porque você vai querer ver uma tela com duas lentes. Não fica legal. O legal é o truque é o celular estar com duas telas para você conseguir ver uma só, através das lentes. É o que não dá pra fazer quando você aciona a câmera do celular. Então é isso. Espero ter dado bastante dica desse óculos. Existem outros modelos, né? Já saiu agora. Tem tal de VR Box Pro. Pode pesquisar na internet para vocês verem. Tem VR Box 3.0. Esse aqui é o 2.0, como eu falei. E é isso, galera. Entendeu? A única coisa que ele tem é isso aqui. Beleza? Dá o joinha no vídeo e fui.